Deus é uma fonte de abundância, nos deu toda autoridade e poder pra reinar. Tomar emprestado. Sou cabeça e não cauda. Estou por cima e não por baixo. Tenho para emprestar e nunca mais tomar emprestado.
Graça e paz, amados irmãos e irmãs, tudo bem? Estamos retornando para darmos continuidade ao segundo dia da campanha de orações, Conversando com Deus em Oração. Trago aqui o sentido, o propósito desta campanha. Acompanhe comigo. A vida familiar pode ser ocupada e nem sempre, ó, preste atenção, e nem sempre temos tempo de orar, e muito menos lembrar de ajudar os nossos filhos a desenvolver o hábito de incluir Deus em seus dias. Preste atenção, ó. A desenvolver o hábito de incluir Deus em seus dias. Nesta campanha, sua família verá o quanto Deus quer ouvir de nós e como a oração fortalece o nosso relacionamento com Ele e uns com os outros. Cada dia inclui uma rápida oração, uma breve leitura bíblica e uma explicação, uma atividade prática e questões para conversar. Porque nós... Eu não sei se vocês repararam como nós iniciamos o ano de 2019. Clamor da noite, clamorzão, café da tarde, as campanhas de orações, os devocionais de manhã e à noite. Nós temos também a leitura da Bíblia em um ano. Toda a nossa atenção, todo o nosso foco está direcionado a oração. E também o nosso objetivo também está voltado para a família. Por que eu estou falando isso? Porque Deus ele usou uma pessoa para me alertar. Mas, irmão, por que Deus não falou com você? Porque em certas situações Ele move pessoas para que o reforço do que Ele quer que você faça não tenha dúvida. Então, o que Ele colocou na sua cabeça, Ele usa duas pessoas e essas duas, três, quatro, cinco, ou até mesmo um filme, uma mensagem no WhatsApp, ou um devocional, Deus está ali naquele exato momento falando, ó, hoje é para você. Então, assim, vamos lá. Por que nós temos que inserir os nossos filhos, inserir a família, dentro de um contexto da oração? Há pouco tempo, aí agora, recentemente, tem um Momo. É um grupo usado por Satanás para perturbar a vida das crianças. Mas por que isso tudo também está acontecendo? Porque a velocidade que o mundo está imputando em nossas vidas faz com que a gente pegue esses preciosos tempos que a gente, né, o precioso tempo da vida é para mexer no WhatsApp, para olhar um Facebook, para ver uma televisão, e as crianças estão ali e elas estão largadas. Então, isso também acontece com o pai, com a mãe, em todo um contexto. Não tem aqui dizer quem é errado, quem é o certo, quem deixou de ser, porque, infelizmente, nós temos que nos alimentar diariamente para quê? Para que essas debilidades, essas ações malignas não venham nos retirar da onde que nós devemos não sair. A verdade é essa. E... olhando assim num contexto geral, nós mudamos muito o nosso comportamento, projeto. Até porque ano passado nós não fizemos muitas campanhas de orações. Porém, nós fizemos muitas ações dentro do WhatsApp. Entre indas e vindas, entre ajudas e falsas promessas, a gente teve um bom legado, que também foi tema de campanha, do ano de 2018. Então, assim, nós colocamos tudo em prática em 2019, como, por exemplo, a leitura da Bíblia infantil, a leitura da Bíblia, né, com o devocional, os cafés da manhã, os momentos de fé. Então, tudo está andando certinho. Para quê? Para que não haja essas brechas para o mal entrar.
E se não me falha a memória, eu acho que foi. É, acho não, tenho certeza. No 86º dia da leitura da Bíblia um ano, se você não leu, você que está assistindo agora esse vídeo no YouTube ou Facebook, né? Através do WhatsApp também, dá uma lida. Porque o inimigo ele não está brincando. Nós estamos aqui dedicando. Eu, mais uma vez, eu reforço, eu não sou pastor. O projeto não é uma igreja. É uma obra que nasceu no coração de Deus. A missão do projeto que Deus colocou assim, ó, vai lá. É da gente buscar essa vontade de essa necessidade de Jesus. Aqui a gente não fala nem de fulano, beltrano, ciclano. Se vocês que acompanham o nosso trabalho aí sabem que são 3 para 4 anos desta luta incansável. Vontade de desistir não me faltou. Também Deus, por sua vez, não permitiu. Então, se vocês olharem todas as nossas campanhas, perdão, todas elas estão voltadas tanto para mim como para vocês. Isso é fato. O projeto ele tem um carro-chefe. Por que eu tô pegando aqui esse falando muito sobre o nosso trabalho dentro desta campanha? Vocês vão entender lá na frente. Lá na frente vocês vão entender. O projeto ele tem um carro-chefe, vamos dizer assim, né? No linguajar, no jargão popular, né? Deus nos deu um dom, que é o tratamento contra a depressão. É a identidade do projeto. As pessoas vêm aqui justamente porque sabem que aqui tem um trabalho forte para tratamento de depressão. Inclusive, existe uma igreja de uma grande denominação, uma igreja grande, forte, que está no mundo aí. Copiou o nosso modelo de trabalhar com depressão. Fiquei muito feliz porque viram que o trabalho abençoado por Deus está dando certo. Não deu, está dando. Então, agora nós vamos entrar forte esse ano com a campanha. Agora vamos voltar aqui para dar sentido a tudo isso que eu falei. No tema de hoje, louvando a Deus em oração. Conversando com Deus. Louve a Deus por fazer você e tudo o que tem, incluindo comida, uma casa e pessoas que te amam. Preste atenção, vou repetir. Aqui, eu não vou andar rápido para acabar e dizer que eu encerrei. Para dizer que era uma meta. Eu não tenho meta no projeto. Eu faço por amor. São situações totalmente diferentes. Eu faço por amor. Então vamos lá. Conversando com Deus. Preste atenção. Se desconecte de tudo. Se afasta de tudo. Se afasta de tudo. Louve a Deus por fazer você. E tudo que tem, incluindo comida, uma casa e as pessoas que te amam. Agora vamos mais à frente, aprofundando-se. Pense sobre as coisas pelas quais você agradece. Faça uma lista com 10 delas. Conte a alguém por que você é grato por cada coisa. E louve a Deus por tudo que ele lhe deu. Por que nós temos que enumerar, né? Colocar ali, escrever 10 vezes, perdão, 10 itens, 10 situações, 10 casos, né? 10 momentos para dar o testemunho. Vamos aqui. No dia 7 de novembro de 2015, quando eu disse que iria abrir e iria fazer uma página, somente uma página, para um grupo limitado de pessoas, para falar de Deus, muitos zombaram de mim.
Não, você não. Você é ex. Sempre a gente escuta isso. Sempre nós escutamos isso. E eu falei, eu acho que não é a minha praia. Eu acho que eu vou fazer doce de jaca. Mas quando eu pensei em desistir, Deus foi lá e... Volta. Volta porque você não começou o trabalho. Quem determina se você vai continuar ou não sou eu. Então, hoje, quando eu falo sobre o ministério de Deus, ministério como um todo, tá? O ministério dele, projeto A Marca da Promessa, o ministério da família, o ministério de ajudar as pessoas carentes. Nós temos que falar. Ah, irmão, foi difícil você se converter? Foi. Olha que não foi fácil não, hein? Largar o mundo, deu tremedeira, deu crise, deu tudo. Mas Deus venceu. Deus venceu. Então nós temos que falar isso. Temos que botar lá, olha, eu sou grato porque... Eu tenho um caso de uma irmã que ela chegou aqui e até hoje é uma luta. Ela chegou destruída. Olha, vou ter que arrancar o meu útero. Eu estou cheio de mioma. Estou sangrando. Todos os dias eu sangro. Não sei como é que não acaba o sangue dentro de mim. E eu sempre falei, olha, tem algo no coração me dizendo que nós teremos boas notícias. Tem algo me dizendo. E aquilo foi, né? Até que, no dia que ela operou, o médico tinha anunciado que iria arrancar o útero dela e ela não poderia ser mãe. E eu faço a pergunta. Deus perdeu? Não perdeu. E são essas situações que nós devemos colocar na nossa lista. Sim, na nossa lista. Eu tenho o caso de uma outra irmã aqui, que estava no Rio, foi para Goiânia. Ela passou poucas e boas, um aperto financeiro, situações, tempos difíceis. Sua mãe adoeceu. Em pouco tempo veio a falecer. Não tinha nada. E de repente, Deus moveu todo o céu e a terra para que ela e as filhas não viessem passar fome. Eu peguei alguns casos aqui rápido. Peguei uns casos rápidos aqui que tem outros, tem vários. Nós temos que anotar. E vamos lá, indo mais fundo, através de orações curtas de bênção que se relacionam com a vida cotidiana. As pessoas aprendem a louvar a Deus e a expressar ação de graças. No momento em que você abre os olhos pela manhã, você pode orar. Obrigado, Deus, pelos meus olhos. Obrigado pela visão. Ao se vestir, você poderia orar. Obrigado, Deus, por atender às minhas necessidades, me dando roupas para vestir, como estas. E à primeira vista do sol, você pode declarar: Deus, você é tão bom. Obrigado por sua criação. Está lá em Salmos 142, versos 1 a 2. É um grande exemplo de como louvar a Deus. Meu Deus e meu Rei, eu anunciarei a tua grandeza e sempre serei grato a ti. Todos os dias te darei graças e sempre te louvarei. Louve a Deus hoje e todos os dias. Olha, arrepiado. E coisa de Deus, porque eu não tinha pego ainda o conteúdo para trazer aqui para vocês, mas eu tenho ensinado muito os meus filhos pequenos, né? Agradecer o café da manhã, o acordar, o sol, o respirar, o ir e vir, o ir e vir da escolinha, a janta e na hora de dormir. Preste atenção agora, conversando com os outros. Anotem aí. Eu vou falar aqui, na verdade, mas vai estar aqui na descrição, aqui embaixo. Ó. Olha embaixo que estará aí.
e vocês anotem e coloquem em prática. Como ter escrito uma lista de coisas pelas quais você está grato muda sua atitude? Como ter escrito uma lista de coisas pelas quais você está grato muda sua atitude? Segundo, você louvou a Deus por tudo que Ele tem lhe dado? Quanto tempo levaria? E por último, como louvar a Deus poderia mudar você? Olha, como louvar a Deus poderia mudar você? Quantas vezes a gente coloca tanta força negativa, preste atenção, e a gente esquece de agradecer. Por exemplo, ah, eu queria sair hoje, eu não saí. Olha, eu tô nervoso, tô chateado, vou começar a chorar. E de repente você abre um Facebook da vida, um jornal, um telejornal que diz: houve um grave acidente na rodovia, estrada Bittencourt, Ferreira da Silva, BR-908. E até nesses momentos, as pessoas não agradecem. O ser humano não agradece. Simplesmente fica chateado. E o homem está lá em cima, protegendo a gente. Preste atenção. Por quê? No livro de Salmos, de capítulo 145, versos 3. Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado. A sua grandeza é insondável. Não tem como Deus ser Deus. Preste atenção, não tem como Deus ser Deus em nossa vida se Ele não for primeiro sempre em tudo o que fizemos. Eu publiquei até uma fotinho hoje no WhatsApp. E a primeira frase que estava nesse quadro é a seguinte: Deus em primeiro lugar. Mais à frente: por isso meditar em seu caráter, majestade, a grandeza, o propósito é essencial para a nossa espiritualidade, que ela seja saudável. Não há certeza de que Deus seja prioridade na vida daquelas pessoas que conversam sobre tudo, menos sobre Deus. Na verdade, quem tem experiência real e pessoal com Deus e o conhece de verdade, proclamará quem realmente é aos que possuem nenhuma informação ou ideias distorcidas sobre Ele. Este é o primeiro ponto do que eu estou trazendo aqui. Vou agora esmiuçar mais para você compreender. Tanto no Velho e ou Novo Testamento, Deus recebe o louvor dos lábios de suas criaturas. As formas do louvor são diferentes, mas muitos dos motivos baseados no santo caráter de Deus são os mesmos. Por exemplo, no Salmo de número 96, vem da época de Davi, quando a Arca da Aliança foi levada a Jerusalém, que se tornou a cidade escolhida como centro de adoração ao Senhor. Esta versão do Salmo, um pouco diferente das versões relatadas em 1 de Crônicas, capítulo 16, se divide em duas estrofes, cada uma começando com uma tripla convocação. Cantai, cantai, cantai. Versos 1 e 2. E depois, tributai, tributai, tributai. Nos versos 7 e 8. Os motivos do louvor são resumidos neste salmo. O que é Deus?
perdão, o que Deus é glorioso, grande, digno de louvor, forte, santo. E assim vai. O que Deus fez, criou os céus e a terra e reina sobre eles. Mais à frente, o que Deus fará, julgará os homens com justiça e fidelidade. Este Deus sublime merece o louvor de todos os homens. Leia os Salmos de número 96, observando os verbos usados para descrever a adoração devida ao Senhor. Entre as ações do homem que reconhece a grandeza do Criador e juiz são estas: cantar um cântico novo, bendizer o nome de Deus, proclamar a salvação, anunciar a glória e as maravilhas dele às nações, tributar-lhe a glória e a força, adorar, dizer que ele reina e julga. Somente os homens, perdão, não somente os homens, mas toda a criação, céus, terra, mar, campo, árvores, participa da adoração do único verdadeiro Deus, porque grande é o Senhor e muito digno de ser louvado. Quão grande é o seu Deus? Muitos gostam de pequenos deuses, nós vemos espalhados por aí. Marionetes, os quais podem dirigir. Deuses que aprovem o que a criatura faz e estejam sempre ao seu serviço. O homem sente-se bem assim. Isso está lá desde o livro de Juízes. Perdão, Moisés, colocaram lá um bezerro para ficar adorando. Esse tipo de Deus faz mal, que é o Deus minúsculo. Pode acalmar a consciência por um instante, como um comprimido acalma a dor de cabeça, mas não cura. É simples panácea, um band-aid para cobrir uma ferida infeccionada. Deus de mentira, pura ilusão, simples energia, luz ou áurea. O salmo de hoje, que está aqui, que nós estamos falando, fala de um Deus grande, soberano e pessoal. O salmista não tenta definir Deus, ele apenas o descreve. Assim são as coisas com Deus. Você o aceita ou o rejeita. É livre. Mas o fato de não aceitá-lo não muda a existência divina e nem seu propósito. Ele continua sendo Deus, soberano e eterno. Por que o Senhor deve ser louvado? Porque existe um relacionamento pessoal entre Ele e as suas criaturas. Ele não é um Deus ausente, não se omite. Não é apenas uma força destituída de personalidade. Deus é amor. Ele criou o ser humano por amor. Por amor compartilhou sua vida. Diante disso, a criatura devia sentir vontade de enaltecer o seu nome. Celebrar, cantar, glorificar. É justamente isso que significa a palavra hebraica Alau, traduzida para o português como louvor. Existe um pensamento a mais no verso de hoje. Devemos louvá-lo na cidade do nosso Deus. Na época em que este salmo foi escrito, Jerusalém era considerada a cidade de Deus. O convite da meditação para hoje, desta campanha de orações, o dia de hoje, é para louvar a Deus. Na sua casa, no seu trabalho, na hora que você vai tomar o seu café, na hora que você está andando, na hora que você está dirigindo, na hora que você está congregando. Há algo especial quando os filhos de Deus se reúnem para louvar
neste exato momento você tem que incluir os seus filhos, porque eles estão iniciando um aprendizado. A alegria de um passa para o outro. O espírito de adoração é contagiante. Você pode estar carregado de problemas, triste e aflito, mas quando entra na casa de Deus, quando você faz a sua casa a casa de Deus e se une aos outros adoradores, repentinamente passa a perceber, olha, repentinamente passa a perceber que o seu Deus é grande. Olha, eu antes de iniciar aqui, eu estava assim, olha, estou com sono. Não, vou desistir. Amanhã eu faço. Está me dando dor na cervical. Minhas pernas estão ficando dormentes. Está quente. As luzes dos LEDs estão aquecendo o local. O nosso computador é o que faz tudo. Está velho, está travando. Eu vou desistir. Mas aí me veio aquela voz lá no fundo. Não desista. Não desista. E para que tudo isso? E para que tudo isso? Apenas para que Deus se sinta bem? Não. Quem passa a se sentir bem sou eu e você. Por quê? Se seu Deus é grande, não existe problema que ele não possa resolver. Aleluia, glórias a Deus. Glórias a Deus. Você pode estar agora neste exato momento se sentindo quebrado, destruído. Neste exato momento você foi humilhado. Você perdeu o seu emprego. Houve uma discussão dentro do seu lar, dentro da sua casa, dentro da sua empresa, nos seus negócios. Neste exato momento você está de posse do laudo totalmente desfavorável. É um grande problema. Mas Deus é maior. Experimente isso. Porque a igreja, que é você, a sua casa, a sua família, louve ao Senhor e verá como a vida é mais fácil de ser vivida. Hoje apenas lembre-se que grande é o Senhor, muito digno de ser louvado na cidade do nosso Deus. Não permita que os problemas venham ali enfraquecer, que os problemas venham te anular. Eu falo agora neste exato momento arrepiado, porque eu sinto a presença forte do nosso Deus grande, poderoso. A vontade de escorrer as lágrimas é grande. Porque Deus é muito poderoso, muito digno. Ele merece ser glorificado todos os dias. Curve a cabeça. Senhor, meu Deus, meu Pai, obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Estou completamente impactado. Eu não consigo soltar uma palavra a não ser gratidão. Gratidão. Não coloque peso nos seus problemas. Coloque peso na solução que é o nosso Deus. Muito digno de ser louvado. Não permita que as adversidades te tirem do foco de Deus. Não permita. Não permita. Você agora pode estar com um grande problema, mas lembre-se que Deus é maior do que o seu problema.
Aleluia. Aleluia. Você vai sentir um liso. Você vai sentir perdão. Você vai sentir agora mais leve, sem o peso. O peso da preocupação, das dívidas, dos maus tratos, da injustiça, da perseguição. Sabe por quê? Porque nós temos um Deus que é grande e poderoso, que é capaz de fazer infinitamente mais. Aleluia. Aleluia. É a hora que você tem para se esvaziar. Liberte-se. Liberte-se. Afasta das afasta-se das negatividades que estão ao seu redor. Minha língua está sendo usada por Deus. Amém. E graças a Deus.